Você é filho de Deus. Eu sou filho de Deus. Agora, já que nós somos filhos, por que que a gente passa por tanta dificuldade? Como dizem na gíria, por que a gente passa por tanto perrengue? Por que que a gente ainda atravessa a luta? Por que que nós temos desafios financeiros? Por que que a gente fica doente? Por que que nós temos problema na nossa própria família? Se somos filhos do Deus que pode todas as coisas. Esse é o núcleo, o centro do nosso bate-papo no dia de hoje. Seja muito bem-vindo. Meu nome é Leonardo Rabelo, sou pastor. E a base da nossa conversa hoje está no livro de Hebreus. Hebreus capítulo número 12, versículos número 7 e 8, que diz bem assim: suportem as dificuldades, recebendo-as como disciplina, como ensinamento, como correção. Deus os trata como filhos. Faz sentido isso? Deus os trata como filhos, pois qual filho que não é disciplinado por seu pai? Se vocês não são disciplinados e a disciplina é para todos os filhos, então vocês não são filhos legítimos, mas sim ilegítimos, em algumas traduções, bastardos. O texto traz o que, aliás, ele nos assegura de que Deus nos trata como filhos, por isso não somos corrigidos. Por isso, em alguns momentos, nós passaremos sim por dificuldades, por grandes desafios, até mesmo por dores. E que essas dificuldades, esses desafios e essas dores têm como objetivo nos ajustar ao caminho. É uma corrigenda, é um acerto, é uma disciplina. Nós podemos traduzir como uma manifestação do amor do Pai por nós. O que é que isso muda? Isso muda a forma de nós encararmos os desafios e as dores que nos têm sido propostas pela vida, na verdade, pelo Senhor. Se você for ler o Salmo de número 23, você vai ver o Salmo que começa dizendo: o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Um dos Salmos mais conhecidos na Bíblia. Esse Salmo foi escrito pelo rei Davi. E ele escreve aqui no Salmo 23, no versículo número 4, o seguinte: a tua vara e o teu cajado me protegem. O que que o protege? O cajado. O que mais? A vara. Para que que um pastor usa a vara? Para bater, para açoitar, para corrigir a ovelha que está se desviando do caminho. A luta pela qual você está passando, a dificuldade que você tem enfrentado, tem o nome: amor de Deus. Compreenda, aceite essa disciplina, corrija os seus caminhos e se submeta à vontade do Pai que está nos céus. Deus abençoe.